Olá pessoal, chefe Fabiano com mais um vídeo, né? E aqui vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, o lagostim. Eu fiz um anterior aí, um lagostim congelado. E agora eu quero fazer aqui um lagostim fresco pra vocês verem, galera, beleza? Vamos lá. Aqui, ó, fervendo a água, eu vou botar aqui, ó, dentro. E aqui, ó, uma pitadinha de sal, ó, na água. E aqui, ó, só fica um minutinho, tá bom? Você já está pronto já. Enquanto isso aqui, ó, tem um panelão aqui, ó, de polvo grande aqui, ó, cozinhando, que tu botou, certo, galera? E aqui, ó, já tá na água aqui geladinha, ó, água fria. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que limpa isso aqui, ó. É bem simplesinha pra limpar, ó. Nada demais, ó. Você tirou a cabeça aqui, ó, destacou a cabeça dela, ó. Aqui dá um belo de um caldo, se quiser fazer um caldo, tá? E aqui, ó, você vai quebrar aqui, ó, pra cá e pra cá, ó. Ó. E aqui, ó, quebra aqui também, ó. Tenta quebrar, mas machuca muito a mão, tá, galera? Se você não tem a manha, ó. Só puxar aqui, ó. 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 Tá vendo que ela saiu? Saiu inteirinha agora. Aqui, ó. Se você não tiver a manha pra quebrar aqui, ó, com a mão assim, pra tirar assim, ó, que machuca a mão, ó. Aí você puxa aqui, ó. Agora, se você quiser também, você pode puxar aqui, ó. Ó. Vou pegar aqui no meio pra quebrar, é facinho, ó. Ó. Pode pegar na, puxando por etapa, ó. Puxou aqui. Aqui, ó. Caso você não consiga abrir aqui com a mão aqui, ó, é ruim pra você, você pega uma faca, ó. Pode pegar aqui uma faca, ó. E você corta aqui no cantinho aqui, ó. Ó. Tirou aqui, ó. Fica facinho você puxar, ó. Tá vendo, ó? Aí você tira inteiro o lagostim. Tá vendo, ó? Ó como ele é bonitinho, inteirinho. Isso aqui é uma delícia. Uma delícia maior do mundo. Ele é muito mais saboroso que camarão. Muito mais saboroso que lagosta até. Eu prefiro mil vezes o lagostim do que a lagosta. É fácil você trabalhar com ele. E é muito gostoso, ó. Puxou, ó. Tá vendo, ó? Saiu inteirinho. Detalhe, ele só sai assim se ele estiver fresco. Se ele tiver, se for um lagostim, for um lagostim congelado, ele não vai quebrar aqui, ó. E o ideal é você quebrar nessa junta aqui, ó, do meio aqui, ó. Porque, ó, você quebrando aqui, ó, você consegue puxar aqui a parte de trás aqui, ó. Ó, certinho, ó. Movimenta pra poder soltar. E aqui, ó, você consegue arrancar outra parte, ó. Ó. Tá vendo, ó? Ó que lindo. Muito bonito, né? Agora eu vou fazer aqui um sushizinho aqui dele. Só pra vocês verem como fica bonito o sushi dele assim inteirinho. Aí você pode fazer o sushi temperado do seu jeito, entendeu? Faz o jeito que você achar melhor. Você é que manda no seu cardápio. Mas eu vou dar aqui uma ideia pra você ver como fica bacana o sushizinho. Aqui, ó, ele tem uma tripinha aqui dentro, ó. Eu vou fazer um pequeno corte e vou tirar ela. Tá vendo? Eu vou mostrar aqui pra vocês, peraí. Vou pegar aqui minha faquinha. Ó. Dá um risquinho aqui, ó. De leve. Ó. Viu como é bem pequeno, ó? Não tem quase nada, tá vendo, ó, de sujeirinha, ó. Ó. Dá pra comer até assim, porque ele não tem nada de sujeira nele. Aqui você fechou. E agora é só fazer o sushizinho. Deixa eu pegar aqui o arroz. Agora aqui, ó, você pega a bolinha de arroz aqui, ó. Bota aqui no sushi embaixo. Moldou aqui. Se quiser decorar, você pode pegar até a cabecinha do lagostim e fazer uma brincadeirinha. Ó. Você bota aqui no pratinho. Ó. Bota aqui o rabinho dele. No pratinho aqui assim, ó. E aqui você pode botar a cabeça também dele na frente. Pra decorar, ó. Você pode botar aí.
ou em pé, você pode botar assim, ou deitadinha, entendeu? Ó, que bonitinho, é um belo sushi. Aqui em cima você pode botar ovas, salsa trufada, você que manda, vai do seu gosto, purê, manteiga trufada, entendeu? Todos esses que você botar fica bom, beleza, galera? É só isso mesmo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou postar o vídeo lá comprando no Ceasa lá, pra vocês verem aí como é que eu escolhi esse lagostim, ok? Forte abraço, até o próximo vídeo. Arigatou, inscreva-se no canal aí.